Mostrando todos os livros da minha estante de livros já lidos, parte 1. Vou começar por esses nichos aqui de cima, onde forma esse arco-íris. Bom, nesse estante eu deixo também esses funkos, mas vou tirar isso daqui só para mostrar para vocês os livros. A Troca, da Betty O'Leary. O Passeador de Livros, da Karsten Hahn. Estou Feliz que Minha Mãe Morreu, da Janet McCurdy. A Influencer, da Hilary Lloyd. A Vida Mentirosa dos Adultos, da Helena Ferrante. A Nossa Parte de Noite, da Mariana Henriques. Admirável Mundo Novo, do Aldous Huxley. Os Pós e Contras de Nunca Esquecer, do Val Emmett. A Árvore dos Desejos, da Catherine Applegate. O Enigma do Quarto 622, do Joe Dicker. Poliana, da Eleanor H. Porter. Surpreendente, do Maurício Gomit. Confiança, do Ernest Dias. Imperfeitos, da Christina Lauren. Os 27 Cursos de Molly, da Becca Bertali. Extraordinário, da R.J. Palacio. Lia Fora da Sintonia, também da Becca Bertali. O Menino do Dedo Verde, do Maurice Druon. Estrada com o Ex, da Betty O'Leary. A Segunda Vida de Missy, da Betty Murray. Diz que Ter pra Titias, da Jessica Isutanto. Recursão, do Blake Crouch. A Metamorfose, do Franz Kafka. A Última Festa, da Lucy Foley. A Metade Perdida, da Brit Bennett. 15 Dias, do Victor Martins. Flores para Algernon, do Daniel Case. Ensaio sobre a Cegueira, do José Saramago. A Revolução dos Bichos, do George Orwell. The Soulmate Equation, da Christina Lauren. Carry On, da Rainbow Rowell. Parte Súbita, da Britney Spears.